quero te fazer novo. Eu quero te fazer uma pessoa nova, renovado no meu Espírito Santo. Eu quero fazer de você uma pessoa nova, transformada na minha unção, no meu poder e no meu Espírito. Toma isso para você, meu irmão. Toma posse dessa palavra. Não sou Elisângela que te fala isso. É o Espírito Santo que manda te falar isso. Se deixe. Simplesmente se deixe. Se deixe. Somente isso. Se deixe ser usado pelo Espírito Santo. Somente isso. Somente isso. Somente isso. Vamos cantar somente o refrão dessa música, para dizer realmente que as nossas mãos se levantam para louvar, que as nossas mãos se levantam para adorar o nosso Deus. E as minhas mãos eu quero levantar, Jesus. As minhas mãos eu quero levantar para exaltar o teu santo nome. As minhas mãos eu quero levantar, Senhor, para dizer que tu és o meu Deus, que tu és o meu Senhor, a quem eu confio a minha vida, Jesus. As minhas mãos. As minhas mãos eu quero levantar. Espírito Santo no nosso meio. Amém, Jesus. Por sentirmos esse amor, esse Espírito Santo que nos enche com a tua graça, que nos enche com a tua alegria. E continuando assim, eu quero convidar minha irmã Fátima, ela que veio lá do grupo de oração São Miguel Arcanjo. Olha, protetor, hein? São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. São Miguel Arcanjo, ela mesma, ela que veio trazer a boa nova para mim e para você. Vamos impor nossas mãos e rezar uma Ave Maria pela nossa irmã Fátima, pedindo assim que Jesus, neste momento, possa fazer dela instrumento, usá-la como instrumento da tua graça, Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. São Miguel, livrai-nos do mal. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. São Miguel, livrai-nos do mal. Irmãos e irmãs, boa noite. A paz de Jesus e o amor de Maria. Eu me chamo Fátima, faço parte do grupo de oração São Miguel Arcanjo, neste tempo em que fui chamada para coordenar da paróquia Nossa Senhora de Fátima. Tenho 5 filhos, estou já há 8 anos no grupo de oração, aonde o Arcanjo Miguel, pela sua intercessão, me trouxe, posso dizer, pela mão, junto com a Virgem Maria, aonde ele próprio está sobre o comando dela. Eu quero convidar você, meu irmão, minha irmã, a pegar a palavra no Evangelho de João, capítulo 2, a partir do 1. João, capítulo 2, a partir do 1. Sede meu favor, Virgem soberana, livrai-nos do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também, que Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, sem fim. Amém. Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. No terceiro dia, houve um casamento em Caná da Galileia, e a mãe de Jesus estava lá. Jesus foi convidado para o casamento e os seus discípulos também. Ora, não havia mais vinho, pois o vinho do casamento havia acabado. Então a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Respondeu-lhe Jesus: que queres de mim, mulher? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos serventes: fazei tudo o que ele vos disser. Havia ali 6 talhas de pedra para a purificação dos judeus, cada uma contendo de 2 a 3 medidas. Jesus lhes disse: enchei as talhas de água. Eles as encheram até a borda. Então lhes disse: tirai agora e levai ao mestre-sala. Eles levaram. Quando o mestre-sala provou a água transformada em vinho, ele não sabia de onde vinha, mas o sabiam os serventes, que haviam retirado a água. Chamou o noivo e lhe disse: todo homem serve primeiro o vinho bom, e quando os convidados já estão embriagados, serve o inferior. Tu guardastes o vinho bom até agora. Esse princípio dos sinais Jesus fez em Caná da Galileia e manifestou a sua glória, para que crerem nele, para todos que crerem nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Beija a tua palavra. A palavra do Senhor hoje vem nos trazer um vinho novo. Um vinho novo a partir do momento em que eu abro esta palavra, e esta palavra, ela é novamente trazida à luz do Espírito para cada um de nós que estamos com os olhos atentos. Mas o que o Senhor também traz para nós é aquilo que Ele já vem trazendo ao longo de 2000 anos. Nossa Senhora, a grande intercessora, que tem pedido por nós, em cada segundo de nossas vidas, ela vem trazer para nós esse vinho, aonde o nosso coração já vai ficando preparado no início da oração, para que quando a palavra entrar, este vinho possa escorrer pelo nosso coração. Lá no livro de Gênesis,
no capítulo 41, quando teve uma grande seca, uma grande fome no Egito, os egípcios acorreram para Faraó. Faraó, então, disse assim para os egípcios: ide até José e fazei tudo o que ele vos disser. Ora, Faraó designou José como superintendente do Egito. Faraó designou que José ficasse atento, porque ele tinha decifrado os sonhos de José, de Faraó. E naquele momento, Faraó disse: ide até José, fazei tudo o que ele vos disser. Porque José tinha provisado 7 anos de fartura, aonde houve no Egito. José provisou tudo, porque sabia que haveria 7 anos também de fome. Aqui nos traz, neste tempo, para o Evangelho de João, aonde o Senhor vai dizer para nós, através do Evangelho de João, e o evangelista vai nos trazer essa realidade da Virgem Maria. Maria e Jesus foi convidado para um casamento. E eu quero dizer para você, meu irmão, minha irmã, que se encontra em casa, que se encontra aqui, que Maria e Jesus também foram convidados para estar conosco aqui. Aonde está a mãe, está o filho. E que lindo que quando Jesus foi a este casamento convidado, Maria o acompanhou como mãe. E Maria ali pôde perceber que faltava o vinho. Nesta noite, Jesus também quer que você convide a Virgem Maria para fazer parte da tua casa e da tua família. Jesus quer que você, nesta noite, traga Maria e Jesus para sentar na tua mesa e ceiar com você, com a sua família. Não pode pensar em um plano aonde Jesus entra e Maria não. Talvez eu goste tanto da Virgem Maria, mas ainda não consigo. Não consigo ainda chamá-la de mãe ou trazê-la para perto, para dentro da minha casa. Maria é a nova Eva. Maria é aquela que vai interceder por mim, por você, nas batalhas da vida, sejam elas espirituais ou sejam elas na vida cotidiana. Nossa Senhora é aquela que veio ao mundo e o Filho encarnou no teu seio. E Nossa Senhora, ela vai esmagando todo o mal, porque toda a Bíblia vai relatando sobre a Virgem Maria. E ela vai trazendo esse vinho novo para nós. Como que Maria pôde saber que naquela festa estava faltando o vinho? Como que Maria pôde perceber? Porque José teve um sonho. E José decifrou esse sonho, que haveria, através do sonho, as 7 vacas gordas e as 7 vacas magras. Maria, toda tomada do Espírito Santo, ela veio para essa festa também por ordem do Senhor. Maria foi naquele lugar, naquele casamento das bodas de Caná, para também, a partir dali, já começar a sua intercessão. Porque Maria, desde o ventre de Santa Ana, Maria já estava no coração do Pai. Então Maria vem intercedendo ao longo deste tempo e quer continuar intercedendo na minha vida e na sua. Aquelas talhas, irmãos, naquele tempo, vai dizer no Evangelho de Marcos, no capítulo 7, entre os versículos 2 e 3, que aquelas talhas, elas estavam separadas para a purificação dos judeus. Eles, como de costume, lavavam suas mãos até o cotovelo, de antemão, antes de qualquer refeição. Aquelas talhas tinham sido separadas e eram talhas novas. Porque Jesus Cristo, ele, quando Maria fez a intercessão,
com certeza ele foi verificar aquelas talhas, aonde os serventes estavam, porque não poderia colocar o vinho novo, aonde seria o primeiro milagre. E aqui no início da palavra vai dizer que foi no terceiro dia que houve o casamento. O Senhor já quer nos chamar a atenção que esse terceiro dia seria o terceiro dia da ressurreição, aonde ele ressuscitaria dos mortos. E naquele momento que Jesus olhou para Maria, é como que ele dissesse: mulher, ainda não chegou a minha hora. Mas, como toda família unida, Maria sabia até onde podia falar com o Cristo, e o Cristo também já foi sabendo e respondendo, para que toda a graça fosse acontecer naquele momento. Naquele momento em que Jesus olhou para aquelas talhas ali e ficou observando, e Maria simplesmente disse aos serventes: fazei tudo o que ele vos disser. Assim como lá no Egito, Faraó disse para os egípcios: ide até José e fazei tudo o que ele vos disser. Assim o Senhor vai nos trazendo ao longo da história, hoje, nesta noite, para dizer para mim e para você: fazei tudo o que ele vos disser. É o pedido da mãe que vem em nosso auxílio, é o pedido da mãe que vai falando ao nosso coração: fazei tudo o que ele vos disser. E aquelas talhas, aonde não poderia entrar o vinho novo sem as talhas estarem novas. O Senhor quer dizer para mim e para você: grupo de oração Santa Rita de Cássia, paróquia Santa Rita de Cássia, preparai os nossos corações, ficai atento à voz de Nossa Senhora, porque neste tempo é Nossa Senhora que intercede por nós, é Nossa Senhora que vem dizer: fazei tudo o que ele vos disser. Nossa Senhora, ela, aonde foi observando tudo naquela festa de Caná, ela foi passando à frente, ela foi observando, e aí aqueles serventes foram obedecendo. Aqui, irmãos, nós somos os serventes do Senhor. Nós precisamos ficar atentos, como aqueles serventes que ficaram atentos, e ali eles foram colocando as talhas e enchendo de água. E ali aquela água foi se transformando em um vinho novo. E naquele momento, o próprio Senhor pediu que levasse um pouco do vinho para que fosse provado. Naquela hora, naquele momento, ele foi levar um pouco do vinho para que o mestre Sala provasse e pudesse saber o poder de Deus. Ali Deus já manifestava a sua glória, o seu poder através de Jesus no seu primeiro sinal. E eu quero lembrar, irmãos, que enquanto eu orava por esta pregação, Deus Espírito foi colocando em meu coração algumas palavras de ciência. E o Espírito Santo de Deus foi lembrando, pelo Imaculado Coração de Maria, que neste tempo nós precisamos ficar atentos à voz da Virgem Maria. É Nossa Senhora que vem em auxílio nosso para combater todo o mal. Você que está em casa, você que participa desta live, é preciso que você fique atento àquilo que a Virgem Maria vai colocando ao teu coração. Mas eu quero dizer para você hoje, é preciso parar hoje e ver aonde você ficou estagnado. É preciso parar para voltar, para realizar a vontade de Deus.
É preciso parar para voltar. Voltar ao coração de Deus pelo Imaculado Coração de Maria. Enquanto eu fui orando, pedindo ao Senhor por este grupo de oração, e eu fui pedindo, e neste tempo que estamos na quaresma de São Miguel, pedindo o auxílio de São Miguel, aonde qual eu faço parte deste grupo de oração, São Miguel Arcanjo, o Senhor colocava assim em meu coração: esforçai-vos, esforçai-vos. E quando essa palavra foi ressoando, esforçai-vos, esforçai-vos, era como que eu visse vocês fazendo um esforço maior do que o que vocês já fazem. Esforçai-vos para ficar cada vez mais na presença do Senhor. E a outra palavra que vinha de ciência, vindimai. E o Senhor falava por duas vezes: vindimai, vindimai. E fui olhar o significado desta palavra, vindimai. Que significa vindimai? Significa que quando o período da colheita da uva e o início da produção do novo vinho. Olha que maravilha que Deus faz. Ele dá a palavra coerente com aquilo que Ele mostra, que Ele colocou no coração de vocês. Vindimai, esforçai. Enquanto você vai tirando o vinho novo, enquanto você vai colhendo as uvas, ela vem como uvas novas para que esse vinho novo adentre o teu coração. E o teu coração precisa estar como odres, odres novos, para que esta palavra possa cair dentro do teu coração, para que a graça de Deus te chame e que nada venha a te perturbar. Nada venha a te tirar da presença de Deus. Ainda mais neste tempo de tantas dificuldades, aonde o amor de muitos esfria. E é preciso ter cuidado, irmãos, para que a gente não deixe que o amor que foi colocado no dia do banquete nupcial, aonde você fez parte lá atrás, no chamado das bodas de Caná. É preciso que você fique atento, para que você não esqueça desta ceia, aonde você sentou para ceiar com o Pai, com o Filho, com o Espírito e com a Virgem Maria. O Senhor vem nesta noite nos convocar e nos exortar. E aí eu fui orando mais um pouco, e hoje, na hora da misericórdia, eu fui pedindo a Deus a graça da misericórdia para mim, para os meus, também para todos que estariam nesta live. E a palavra que Deus Espírito colocava em meu coração está em Apocalipse, a carta a Éfeso. E o Senhor falava assim: retornai ao vosso primeiro amor. E eu dizia assim: Senhor, o grupo de oração te chama, te convoca. O grupo de oração, Senhor, vai te chamando a cada dia. E o Senhor tornava a repetir ao meu coração: retornai ao primeiro amor. E depois eu tive uma visão de um candelabro, e o Senhor dizia: se não, virei e retirarei o vosso candelabro. E o Espírito Santo ainda dizia: quem tem ouvidos, ouça. E mais para frente, fui me prostrando diante do Senhor, e o Espírito Santo de Deus falava claramente: as lideranças. Cada liderança chamada em cada ministério, é preciso voltar ao primeiro amor. E o primeiro amor, ele precisa estar firme pela intercessão da Virgem Maria. Quando nós não buscamos a intercessão de Nossa Senhora, seja através da oração do Santo Terço, do Santo Ofício, da intercessão dela, nós vivemos como protestantes dentro da Igreja Católica.
E nós não somos protestantes, nós não protestamos a fé de Cristo. Nós somos batizados, nós somos herdeiros da graça. E eu falava para o Senhor: eis aqui a tua serva, Senhor. E é preciso, irmãos, que de dentro de nós, a partir de mim, a partir daquele que no núcleo recebeu a palavra, a partir de mim que fui convidado, toda a vaidade, tudo aquilo que está dentro de nós, que se impregnou por algum motivo, vá aos pés da cruz de Jesus. É preciso que seja refeito em nós um odre. É preciso que seja refeito em nós as talhas novas, para que a gente possa colher no fruto da oração o vinho novo que quer descer em cada coração a partir da nossa mudança de mentalidade. Como o padre dizia na homilia: se eu falo e eu não faço, eu não estou vivendo aquilo que Deus propôs. E é preciso que eu compreenda a mística e o desejo do coração de Deus. Que é preciso que eu saia de mim mesma nesta noite. Eu não espere para amanhã, porque amanhã não me pertence. Amanhã pode ser que eu seja chamada para a glória de Deus, para outra vida. E eu não sei o que eu irei apresentar ao Senhor, a não ser aquilo que eu fizer verdadeiramente através do vinho novo que brotar do meu coração. É preciso que você que está em casa, é preciso que você busque esse vinho através da oração. E temos que ter o cuidado muito grande, para que a gente não se torne como Esaú. Esaú foi convidado pelo Senhor a ser o primogênito, e Esaú perdeu a graça de Deus por um prato de ervilhas, quando ele trocou essa bênção com seu irmão Jacó. É preciso que eu e você, em cada santo sacrifício da Santa Missa, eu possa perceber o mistério de um Deus que vem ao nosso encontro, mas ele vem realizar em mim e em você uma obra nova. Deus Espírito, nesta noite, quer trazer para o meu coração e para o seu coração a graça da fidelidade e a graça de retornar ao primeiro amor. É preciso que você pare agora e você possa entender. Deixa tudo o que você fez até agora e pede a Deus essa graça. E isso é graça. A graça de você ir ao grupo de oração, a graça de você cantar, a graça de você pregar, não provém de nós. Provém do Espírito Santo de Deus, que vem realizando em nós. E naquela hora, quando Maria viu que a festa continuava, e é preciso que a festa do grupo de oração Santa Risa continue. É preciso que essa festa continue para trazer mais ovelhas para entrar por aquela porta, aonde nós devemos ser o grande testemunho do Senhor. Eu quero convidar você nesta hora a fechar os teus olhos. Daí, da onde você se encontra, fecha teus olhos e abre as tuas mãos. E vai pedindo ao Senhor. E não esqueça que desde o Egito até Nazaré, até Itabuna, o Deus que agiu lá continuou agindo e continua a agir. O Deus que favoreceu a José, o Deus que favoreceu a Virgem Maria, ele continua a favorecer a mim e a você. Então, se coloca na presença de Deus e fala para o Senhor: qual é o vinho que você precisa retirar no pé da uva, os caroços novos desta uva, para que um novo vinho seja escorrido sobre o teu coração. Talvez seja na tua casa, talvez você tenha vivido momentos difíceis de decepção, talvez você tenha tido tristezas, lágrimas. Mas eu quero dizer para você, meu irmão, minha irmã, não se preocupe com as lágrimas, não se preocupe com a tristeza, não se preocupe
com aquilo que tem acontecido. Deus está no comando de tudo e de todos. Amém. Deus está no comando da tua vida. Deus está fazendo um novo casamento, um novo maná. Deus está fazendo as núpcias para a sua casa. Mas você precisa acreditar e você precisa agora colocar para fora tudo que está escondido e abatendo o teu coração. Não tenha medo de vir à Santa Missa. Não tenha medo de sair de casa para adorar o Senhor. Claro, com todo o cuidado. Mas venha para a presença de Deus adorá-lo. Pela adoração, tudo cairá por terra. Vem Espírito de Deus. Vem Espírito Santo de Deus sobre cada coração nesta noite. Vem Espírito Santo de Deus trazendo o vinho novo. Tu que és veloz, que do teu trono, Senhor, aonde emana o raio da tua misericórdia. Posso o vinho novo, que naquele alto da cruz veio o vinho, veio o sangue e veio a água. E nesta hora, Senhor, possa renovar o coração de cada servo. Para que possa voltar, Senhor Deus, ao primeiro amor. Para que nós possamos voltar, Senhor, ao primeiro amor. Para que a gente possa ficar, Senhor, na tua presença. Para que a gente possa fazer tudo para a tua honra e tudo para a tua glória. Ó Senhor da vida, vem Espírito de Deus. Vem Espírito Santo de Deus. Sobre cada um que está em casa. Vem Espírito Santo de Deus sobre todo esfriamento. Vem Espírito Santo de Deus sobre todo aquele que não tem conseguido olhar para a cruz. Vem Espírito Santo de Deus. Vem renovar a face de cada coração. Vem Espírito de Deus. Haria Maria Siriyanda la Maria. Shidera Siriyanda la Ma. Horia canta la Maria Siriyanda la Maria Ma. Lireia Shidera Maria. Maria canta mai, Maria Siriyanda la Shidara Maria, Heria Siriyanda la Maria canta mai, Shidri Siriyanda la Maria canta la Maria, Maria Siriyanda la Maria Siriyanda la Ma, Maria Siriyanda la Maria Shidara Siriyanda la Ma, Maria Siriyanda la Maria Siriyanda la mai, Lira lira la canta la Shidri Maria si, o Senhor fala, eis que eu troco reinos por ti. Eis que eu troco reinos por ti. Oria Siriyanda la Maria, canta la Maria Siriyanda la Mai. O Senhor também está alargando a tua visão. O Senhor está alargando a tua visão para que você possa ver além do que você está vendo. Oria Siriyanda la canta la Maria Siriyanda la Chi. Oria Siriyanda la Maria Siriyanda la Siriyanda la Mai. Maria Shidera canta la Maria Siriyanda la Si. Pelo Imaculado Coração de Maria, Oria Siriyanda la canta la Maria, Shidri Siriyanda la Maria, Siriyanda la Maria, Oria la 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 canta la Maria, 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 Maria. O Senhor também está enviando o arcanjo Rafael para visitar você que está doente. Amém. E Deus fala que é uma doença espiritual. E o arcanjo Rafael, ele vem para te mostrar, te dar os sinais por onde você ir caminhando, por onde você ir lutando, porque São Rafael, ele foi mostrar a Sara e a Tobias como se dava, como se fazia para vencer o inimigo. E é preciso que você reconheça esse Shekinah de Deus, para que você vença o inimigo que quer te tirar da presença de Deus. São Rafael está indo ao teu encontro e ele vai te dá a graça, porque ele é o mensageiro de Deus, ele é o mensageiro que vem para poder você ficar atento em que oração você deve iniciar para combater todo mal, toda paralisia. É a palavra que Deus Espírito coloca em meu coração, a paralisia espiritual, que vá aos pés da cruz, meu irmão, renuncia a esta paralisia espiritual, porque
porque Ele é Deus. E Ele está dando, e Ele quer te dar um vinho novo. Shidara Maria, cantara Mara Sirama. Horia Siriliandara, Shidara Maria Sirama. Horia Siriliaria Sirama. Ore, o Senhor fala que Ele te fez profeta. Ele te fez profeta na casa de Israel. Horia Siriliandara, Shidara Maria Sirama. Não tenha medo. Não tenha medo. Shidara Cantara Mara. Não tema o mal. O mal é como um cachorro amarrado. E Nossa Senhora diz: vem, meu filho, vem. Passa aqui, porque ele não vai morder. Feche as brechas. Feche as brechas aonde estão abertas. Faça jejum. Faça oração, se coloque na presença de Deus. E Nossa Senhora, ela que é fiel, intercede por você. Nossa Senhora, nesta hora, intercede por você. Vai fechando as brechas. Vai fechando as brechas naquilo que você deixou abrir. Vai fechando as brechas, peça perdão ao Senhor. Busque a confissão. E que esse vinho novo possa alegrar o teu coração. Amém, Senhor. Toda alegria sendo derramada nesta noite. Obrigado, Senhor. Muito obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus, pela tua graça e pelo teu amor. Muito obrigada, Jesus. E as minhas mãos? As minhas mãos eu quero levantar e em louvor te e em louvor. Pascom, porque a Pascom representa vocês. Se não fosse a Pascom, Pablo, Danilo, André Mangabeira, Avaci e os outros, Val, Wellington, Walter, André, você que está em casa, não receberia essa graça. Você que está em casa, não ouviria isso que o Senhor nos disse hoje. Ele quer te fazer novo. Ele quer te renovar. Receba. Receba essa bênção que vem do alto. Arcanjo, nossa pastora, Arcanjo, minha pastora, eu te coloco diante dos pés de Jesus. Eu não sei o que tu pede neste momento, mas o Senhor me coloca muito forte para que eu coloque Arcanjo diante dos pés de Jesus. E eu te coloco, minha irmã. E o Senhor tem uma obra muito grande para fazer na sua casa, Arcanjo. É na sua casa
E o Senhor me diz que eu coloque diante dos pés do Senhor arcanjo. Para quem não sabe que é arcanjo, arcanjo é a nossa coordenadora do nosso grupo de oração, Santa Rita. E você, arcanjo, sinta-se colocada diante dos pés de Jesus. Porque neste momento o Senhor entrou na casa, minha irmã. E eu já quero louvar e agradecer o nome do Senhor neste momento. Porque a semana que vem temos novidade. Não vou contar. Mas a semana que vem nós temos uma novidade assim que vai mexer com tudo. Fique atento. Porque a semana que vem tudo vai ser mudado. E está tudo na mão de arcanjo. O nosso grupo de oração está nas suas mãos, arcanjo. Você já sabe disso há muito tempo. Mas o Senhor me manda te dizer isso. O nosso grupo de oração está aqui, em tuas mãos. E esse novo, nós estamos com as nossas talhas assim abertas para que esse Espírito Santo venha. E Ele já está te enchendo agora, minha irmã. Você transborda de alegria neste momento. O seu coração se alegra neste momento. Porque o Senhor está na tua casa. O Senhor está te visitando agora, arcanjo. Glorificado seja o nome de Jesus. Amém, eu louvo Jesus. E agradeço ao Senhor neste momento. Amém, quero Jesus. Agradecer a minha irmã Fátima, que veio lá do grupo de oração São Miguel Arcanjo, para trazer essa boa nova para mim e para você. Que o Senhor te abençoe, Fátima. Cada vez mais. Eu admiro muito o seu trabalho, admiro muito sua pregação. Quando falou que era você, eu fiquei feliz. Deus te abençoe. E, como eu disse, a semana que vem temos novidade. Que Jesus abençoe a você, meu irmão, que está na sua casa. Que abençoe toda a sua família. Que nos abençoe. E que derrame sobre nós o poder do Espírito Santo. Nós estivemos aqui sempre. Estaremos reunidos em nome daquele que é Pai, que é Filho e que é Espírito Santo. Amém. Amém. Fique com Deus. As minhas mãos eu quero levantar. E em louvor. Diante do teu altar.